Fala, prevencionista, tudo bem? Estamos de volta na nossa série do Hearts and Minds. Nós estamos passando em cada um dos níveis da cultura de segurança do Hearts and Minds e debatendo elementos da cultura Hearts and Minds. Lembrando que o Hearts and Minds é um diagnóstico de cultura de segurança focado nas empresas que esse estudo para dar origem ao Hearts and Minds, a esse diagnóstico, ele foi feito pela Shell em parceria com Energy Institute da Inglaterra. Levaram 20 anos estudando para poder criar essa metodologia de diagnóstico de cultura de segurança e melhoria para as empresas. Nós estamos fazendo o estudo e já passamos por três níveis da cultura de segurança. Se você não viu os vídeos anteriores, eu sugiro que você o faça. O link está na descrição desse vídeo e também no card acima, porque se você já entrar aqui nesse vídeo hoje sem ter visto os vídeos anteriores, pode ser que algumas coisas aqui não façam sentido para você. Então, por isso que a gente encoraja você a voltar no outro vídeo para aí sim a gente poder avançar para o nível proativo. E como é que a gente está tocando essa série? Nós estamos tocando essa série da seguinte forma. Estamos olhando cada um dos níveis de cultura, e em cada um dos níveis de cultura a gente debate dois elementos. E em cada um desses dois elementos a gente aborda três itens distintos. Beleza? Bora lá, nível proativo. Os elementos que a gente vai olhar no nível proativo aqui hoje são quando alguma situação insegura acontece, os empregados estão dispostos a parar as operações, quais são as consequências para as não conformidades nesse nível de cultura? E, prevencionista, fica ligado, porque talvez você encontre a sua empresa em algum desses níveis. E eu estou curioso para saber disso. Se você encontrar a sua empresa em algum desses níveis, escreve aí no campo de comentários. Então, vamos lá. Quando alguma situação insegura acontece, os empregados estão dispostos a parar as operações, nesse tipo de empresa, que normalmente a gente encontra? A utilização do direito de recusa é vista com bons olhos pela liderança e pelo CEO. Então, sim, nesse nível de cultura, nível proativo, os trabalhadores estão dispostos a parar suas atividades caso encontre alguma situação de risco inaceitável. O que mais que a gente encontra nesse nível normalmente? Existe procedimento formal para isso, tá? Para acessar o direito de recusa. E esse procedimento normalmente vai contar o quê? Com a anuência das partes envolvidas. Então, não é um procedimento escrito pelo SESMIT e que ninguém mais sabe. É um procedimento que foi criado em parceria com os trabalhadores e que foi validado pela liderança da empresa. O que infelizmente acontece em muitas empresas é que o SESBIT escreve o direito de recusa, a alta liderança não fica sabendo disso ou não apoia, os líderes de área também não ficam sabendo disso ou não apoiam, e aí, quando o trabalhador faz uso do direito de recusa, ele pode ser até penalizado. Ou, em muitos casos, ele não é penalizado, mas os líderes fazem com que a vida do trabalhador se transforme no inferno dentro da empresa. Então, isso não acontece em empresas que estão no nível proativo. O que mais que a gente consegue encontrar aqui? O trabalhador sente confiança para usar o direito de recusa. E ele se sente valorizado ao utilizar o direito de recusa. Mas, pô, por que que se sente valorizado em usar o direito de recusa? Porque ele entende que a vida dele para aquela empresa tem muito valor. Ele entende que os líderes verdadeiramente se preocupam com ele também, não se preocupam só com a produção, mas se preocupam com ele também, trabalhador. Então, nesse tipo de ambiente, o trabalhador se sente confiança, se sente valorizado, se sente ouvido. E normalmente ele vai trabalhar o quê? Mais motivado. Trabalhador motivado produz mais.
Trabalhador motivado dificilmente entra com ação contra a justiça da empresa. Olha o tanto que é bom quando a empresa tem uma cultura de segurança mais madura, né? Nível proativo. O que mais que a gente encontra aqui? Como são as consequências para as não conformidades? Vamos dar uma olhada aqui nos três itens que a gente traz neste elemento. Os profissionais de segurança e liderança e operação definem o conjunto das estratégias de controle. Então, nesse nível, não é o profissional de segurança sozinho, não. Liderança e operação e trabalhadores e profissional de segurança trabalham todos juntos para o bem comum. O ambiente de trabalho normalmente é partilhado por todos, até pelo próprio servente, que não permanece nos setores, mas ele passa nos setores, né? Normalmente todo dia. Todo dia, normalmente, o servente passa em cada um dos setores da empresa, ou em boa parte dele. Então, os profissionais de segurança definem em conjunto as ações de controle. E, quando isso acontece, cada uma dessas partes, liderança, trabalhadores, eles tomam a propriedade daquela ação de segurança para eles mesmos. Fala, pô, segurança é minha também. É minha também. Segurança não é só do sério, é minha também. Sentido de pertencimento, de propriedade, que eleva a cultura de segurança ainda mais. O que mais que a gente vê nesse nível? A gestão das ações de segurança são cuidados pelo dono da área. Então, não é o SESMIT que vai ficar cuidando da implementação das ações de controle. Não. Normalmente, ele repassa isso para o dono da área. O dono da área, seja o trabalhador e os seus líderes, é que se preocupam com as melhorias naquela área. Eu sei que isso está muito longe ainda de muitas empresas. Mas a gente precisa caminhar para diminuir a distância entre esse mundo aqui, esse mundo ideal, e o mundo real que acontece, talvez aí, na sua empresa. O que mais que a gente encontra como. Quais são as consequências para a não conformidade? A empresa possui previsão de gastos para o setor de segurança. Então, não vai faltar dinheiro para cuidar das não conformidades. Ela possui uma previsão de gastos. Um planejamento financeiro para investimento na área de segurança. Então, naquelas reuniões, né, de onde eles planejam orçamento de segurança próximo ano, nessas reuniões que acontecem lá para novembro, né, outubro, setembro, onde eles planejam os investimentos para o próximo ano, normalmente no planejamento orçamentário da empresa tem lá uma parcela de dinheiro que vai ser gasto com ações de segurança. Uma parcela de dinheiro que vai ser destinado, às vezes, para o próprio setor do SESB tomar conta, ou em algumas outras empresas, existem até comitês de segurança que vão ficar responsáveis por isso. Bacana, prevencionista. Prevencionista, se viu em algum desses níveis, ou nesse estou vi minha empresa no nível desse aí, ó, a gente já faz isso aí. Essa outra ação a gente não faz. Oh, nossa, Nestor, quem dera se a gente estivesse nesse nível ainda. Essa ação, sei lá, de ter previsão de gastos para o setor de segurança, nossa empresa não tem ainda. Comente aí abaixo, estou curiosíssimo para saber quais são as características aí na sua empresa. Então, todas essas características que a gente trouxe aqui desses dois elementos estão no nível proativo. Lembrando, né? O Hearts and Minds, Corações e Mentes, trabalha com 23 elementos. Pô, Nestor, fiquei curioso. Eu queria que alguém fosse na minha empresa para fazer o levantamento, saber em qual nível de cultura de segurança a gente está e ajudasse a gente a traçar um planejamento para melhoria, para evolução cultural. Não, se você quer isso, Nestor, isso é muito simples. É só entrar em contato conosco lá no nosso site. Site nestorwneto.com. O link está na descrição. Também pode nos chamar no Instagram. Temos perfil no Instagram também, Nestor W Neto. Pode digitar lá, você vai encontrar a gente. Prevencionista, nós temos diagnóstico de cultura,
Nós temos programa de segurança comportamental que já leva em conta novas visões de segurança, comunicação não violenta, segurança psicológica. Nós temos também programa para desenvolver a liderança para a segurança, que normalmente só esse programa de desenvolvimento da liderança já faz uma diferença brutal, porque o trabalhador segue o líder. Então, quer saber mais sobre isso? Quer nos levar para a sua empresa? Acesse o site nesse.net ou acesse através do link que está aqui na descrição deste vídeo. E deixe um comentário aí, eu estou curioso para saber em que nível você está. Nestor, e o próximo vídeo vai ser sobre o quê? O próximo e último vídeo vai ser sobre o nível generativo, o nível mais alto da cultura de segurança. Nestor, esse vídeo vai ser legal também, eu não quero perder. Então, não se impressione, se inscreva no nosso canal, ative o sininho das notificações e você será avisado tão logo o outro vídeo sair. Ou talvez você está assistindo aqui, já saiu até o outro vídeo. Se ele tiver saído, ele vai estar aqui no iCard. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, curte aí. E a gente se vê, então, no próximo e último vídeo.